edição 2022 IAA. Aqui na IAA, é essa feira que é uma feira, na verdade é uma vitrina do transporte de carga e passageiro para o Brasil. Saudações, vocês estão bem? Você está bom? E a gente vai encontrando brasileiro para tudo quanto é lado, né? O brasileiro está indo no transporte, não para mesmo, né? Está ali. E aqui, essa feira é uma feira que, na verdade, é uma vitrine do transporte para o mundo todo. Muita coisa lançada aqui e agora, mais depois de uma pandemia, demorou um pouco mais. Então o pessoal está sedento de informação. E tem de gente aqui buscando informação, não é brincadeira. O que vem de gente por aqui não é brincadeira, não. E o que que eu vou, trazer para vocês a partir de agora? Uma matéria sobre essa feira. O que está trazendo? Vamos conversar com alguns montadores. O que estão trazendo para cá? A convite da Anfávia, que é a Associação dos Fabricantes de Veículos Automotores, estamos aqui hoje. Nós vamos conversar com alguns representantes do Brasil para dizer o que estão trazendo de novo e o que vai daqui para o Brasil e como é que eles veem esse mundo novo, né? Vamos acompanhar a gente? Então vamos a partir de agora. O mundo do transporte realmente está partindo para rumo carbono zero. Isso vale para todos os modais. Na edição de 2022 da IAA em Hanover, Alemanha, uma das maiores feiras de transporte do mundo, o que se viu foi isso, propulsores elétricos. Tenho certeza que o elétrico ele vai chegar rápido, é claro que precisa de uma infraestrutura mais adequada, o elétrico deve acelerar sim, principalmente para as aplicações urbanas, que é onde a gente entende que faz mais sentido para essa tecnologia. E o mesmo diz os executivos de outras montadoras de veículos. A pressão pela mudança em se falando de carbono zero vem por parte da sociedade, do governo e empresas embarcadoras. A Mercedes-Benz, como sempre, atraiu muita gente em seu stand por conta do pioneirismo. Agora, apresentando o cavalo mecânico elétrico para longa distância. Grande destaque desse IAA aqui na Mercedes-Benz é o eActros Long Haul, que é o Actros para longas distâncias. Significa que é um caminhão que é capaz de percorrer até 500 quilômetros com uma carga só de bateria. Outro destaque é a situação da carga rápida, né? Onde você pode carregar de 20% até 80% dessa bateria em apenas 30 minutos com o carregador de 1 mega. Ou seja, é um caminhão que traz realmente uma autonomia muito interessante e nós vamos acompanhar a evolução, o desenvolvimento desse caminhão aqui para a gente identificar quando vai ser o momento de levar essa solução também lá para o nosso mercado. E quem vem apostando forte em combustíveis renováveis é a Scania. E mais uma vez, mostra para que veio a IAA. Nós estamos mostrando as nossas versões de distribuição e coleta de lixo elétricas, que já foram lançadas há algum tempo aqui. Nós estamos mostrando ao mercado uma nova versão com maior autonomia, maior capacidade de carga. Nós estamos lançando um cavalo mecânico 4x2, larga distância, também elétrico. E nós estamos trazendo duas novas versões de motores a gás, que é o que mais se desenvolve no Brasil. Um motor de 420 cavalos e um motor de 460 cavalos, aqui na Europa disponíveis no começo do ano que vem, e em seguida no mercado brasileiro também. Isso é a contribuição para a sustentabilidade real para os nossos transportadores no Brasil, que tem no gás um potencial imediato muito maior do que a eletrificação. Quem veio com tudo foi a Iveco, mostrando todo o seu leque de veículos comerciais, incluindo suas parcerias. Essa dele, Trucão, para os nossos amigos que conhecem muito bem o nosso produto, é basicamente a mesma composição técnica que o produto tem, porém com motor elétrico e baterias. Uhum. Ele é equipado com uma, duas ou três baterias, então pode escolher para você saber a autonomia que você precisa. Ela é um produto que tem um carregador embutido, né? Então a Daily, ela dispensa a necessidade de uma base específica de carregamento. Aqui a gente está com a base porque é possível usar a base também, mas qualquer plug industrial permite carregar a Daily, como o Byron acabou de colocar aqui. Então, carregador frontal, você conecta o plug, mas se você tem duas possibilidades. Esse aqui na base do carregador e o de baixo aqui, que eu acho que é interessante mostrar, é um plug industrial padrão. Qualquer pessoa consegue carregar a Daily na própria casa. Esse é o motor da Daily, é um motor montado pela FPT em parceria com a Actia, que é a empresa que fornece os componentes. Né? Então esse é o motor que está fazendo a propulsão desse veículo. Aqui nós temos o motor auxiliar para a gente fazer uma tomada de força, no caso aqui movimentando um guindaste hidráulico. E se conecta direto à bateria da Daily. Então você não precisa de ter uma segunda fonte de energia, etc. Tudo se conecta direto ao sistema elétrico da própria Daily. Vamos para onde agora? Esse aqui é uma composição de energia que leva para a bateria que faz o produto andar. Toda vez que alguém vê um H2, significa que é que tem a ver com essa célula de combustível. Sem dúvida. Toda vez que alguém vê o H2, significa que é um produto movido a célula de combustível baseada em hidrogênio. Podem existir outras fontes de célula de combustível,
A gente até estava comentando, né, trocando a conversa mais cedo, que o etanol, no caso, por exemplo, do Brasil, pode ser uma solução para uma célula de combustível. Importante dizer que isso é uma parceria com a Hyundai, né? Isso estreia uma grande parceria que a gente está fazendo com a Hyundai para células de combustível. Aqui a gente tem a traseira da Daily, né? Nós temos os tanques de hidrogênio. Eles abastecem essa célula de combustível que nós estamos vendo aqui. Para quem fica na dúvida, isso aqui não é um motor. Isso é uma célula de combustível, faz a conversão do hidrogênio em energia. A bateria, ela é realmente necessária só para armazenar um pouco de energia para se passar para o motor. Mas é, isso aqui é tecnologia fantástica, emissão zero, gera água, como o Byron falou, né? É um primeiro protótipo que a gente está apresentando, mas é uma tecnologia das mais verdes possíveis, é essa aqui. Aqui é o Nikola, esse é o Nikola a bateria, né? Esse é o Nikola BEV que nós chamamos, ele é um veículo pesado movido a bateria. Esse aqui é um cavalo mecânico Toco, ele é 100% elétrico, né? Tem 9 baterias aqui, ele tem uma autonomia de até 500 quilômetros. Esse aqui já é um pouco diferente, aqui atrás a gente tem 5 tanques de hidrogênio, né? Nessa mochila aqui atrás, vamos dizer assim, essa parte plástica. Um conceito muito parecido com o conceito da Daily. Nós temos a célula de hidrogênio que converte o hidrogênio em energia e alimenta o motor elétrico. Nesse caso aqui, um 6x2. A parte muito interessante do hidrogênio é a autonomia, que aí sobe para 800 km em um 6x2. Mas em compensação, você tem um espaço maior ocupado pela parafernália toda aí. Você tem um espaço maior ocupado. No caso de onde a lei não é tão rigorosa como a nossa, né, a lei da balança, não há problema, porque se alonga o implemento, o implemento continua igual. Aqui não tem problema nesse sentido. A gente está avançando muito rápido em energias sustentáveis, né? Acho que isso é o mais importante, a nossa preocupação com o meio ambiente, a nossa preocupação com realmente fazer um trabalho insustentável, de sustentabilidade muito forte, que é o que as empresas hoje estão buscando, e a gente está vendo que aqui na Europa isso já está avançando muito rápido, mas eu tenho certeza que isso também é uma preocupação no Brasil, e em breve tenho certeza que essas tecnologias, no momento certo, vão estar disponíveis lá também. É muito bom ver essas novidades, né? E tem muito mais de IA no próximo programa. E aí, parceiro, gostou do vídeo? Então, inscreva-se em nosso canal e nos acompanhe direto e reto, viu, parceiro? É, dê também uma olhadinha nesses outros vídeos aí, que também são muito importantes para a turma do trecho. E olha, pé na estrada!